I can't remember what it's like to hold one you love by your side. Or maybe I just can't seem to sing to save my life. When I'm with you, there's no reason for why I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high I've been searching for all of my life. When I'm with you, for once I can finally find my home. When I'm with you, there's no reason for why I'm intoxicated by your side. Nothing in the world's gonna beat this high thank you.
It's number four, why are the problems tonight? I feel brand new to the sea. A kingdom will rise, a nation, and it looks like I'm the queen. The wind is howling like a swirling storm inside. Don't feel the man.
stand in prayer. Essa noite nós estamos reunidos na presença de Deus e de todas essas testemunhas para a celebração do enlace matrimonial de Aldemir da Silva Aquino e Elisandra Cavalcante Santarém. O casamento é um estado honroso, onde a presença de Deus deve estar em primeiro lugar, onde o Todo-Poderoso, aquele que instituiu o casamento, o primeiro casamento no Jardim do Éden, e por conta disso nós estamos aqui para essa celebração, onde o Senhor Jesus Cristo, o Senhor das bodas de Caná da Galileia, também se faz presente, porque Ele abençoa o casamento. E como diz o texto sagrado de Hebreus, capítulo 13, versículo 4, digno de honra entre todos é o matrimônio. Eu gostaria de fazer uma leitura bíblica da palavra de Deus, que se encontra no livro de Eclesiastes, no capítulo 4, nos versículos de 9 a 12, onde nos diz a palavra do Senhor: é melhor serem dois do que um, porque tem melhor paga do seu trabalho. Pois se um cair, o outro levanta o seu companheiro. Mas pobre daquele que estiver só e cair, quem o ajudará? Bem, dois dormindo junto ficarão aquecidos, mas um só, quem lhe aquecerá? Um homem sozinho pode ser vencido, mas os dois juntos conseguem defender-se, e o cordão de três dobras não se quebra com facilidade. Eu convido a todos nesse momento a fecharem seus olhos e nós vamos orar ao Senhor, invocando a presença de Deus sobre esse lugar, sobre esse templo da Igreja Batista Redenção, que tão bondosamente nos cedeu para a celebração desse casamento. Feche seus olhos e nós vamos falar com Deus. Deus eterno, em nome de Jesus, nós queremos te agradecer, Pai, por esse momento maravilhoso desse homem e dessa mulher, e diante do teu altar, Senhor, apresentam-se para esse enlace matrimonial, Pai. E te agradecer, Deus, pelas muitas bênçãos que tu já derramou sobre a vida deles e que ainda virão, Senhor, muitas bênçãos. Te agradecer, Pai, por todos os convidados que estão aqui para testemunhar esse momento de felicidade entre Aldemir e Elisandra, Senhor. Pai, fica conosco, ser, Senhor, o convidado principal, o convidado de honra desse casamento, Senhor. Em nome de Jesus, nós te agradecemos. Amém. Amém. Todos podem sentar. Vou pedir também que providencie os noivos. É maravilhoso estar casando mais um irmão. Casei meu irmão Alex com minha cunhada. E agora caso meu irmão Aldemir Júnior com a minha segunda cunhada, Elisandra. Esse é um motivo de muita alegria, de muita felicidade para um pastor, casar os membros da sua família. Mas Aldemir, meu irmão, e minha cunhada Elisandra, hoje é um dia muito especial, hoje é o dia de vocês, né? Por isso tão bonitos, né? Um casal tão bonito, né? Um casal digno de admiração por todos, né? Por isso nós estamos felizes, né? Todos os que estão aqui estão felizes por esse momento maravilhoso, seus amigos, né? Seus parentes, nossos parentes, enfim, todos que estão aqui se alegram, né, com esse momento maravilhoso. E eu gostaria de deixar algumas palavras do texto que nós lemos de Eclesiastes, no capítulo 4, e o versículo 12, final do versículo 12, que diz: e o cordão de três dobras não se quebra com facilidade. Ora, enquanto Salomão concluía a sua argumentação diante de uma sociedade, falando sobre o casamento, falando sobre o relacionamento de um homem e de uma mulher, no auge então do seu pensamento, ele escreve: o cordão de três dobras não se rebenta com facilidade. Ora, então o casal não está só, ou melhor, o casal precisa convidar uma outra pessoa para o seu relacionamento, e essa pessoa é Deus, porque Deus foi ele quem instituiu o casamento. E não só instituiu, mas ele é o mantenedor do casamento.
Deus está em todos os momentos da criação. Então, desde o Éden, quando então Deus chamou Adão e entregou para Adão Eva, e disse: olha, essa é a tua esposa. E Adão olhou para Eva e disse: agora tu és carne da minha carne e osso dos meus ossos. Vou te chamar de mulher, porque de mim foi tirada. Então, meus irmãos, meu irmão e minha cunhada, dessa forma o casamento não é apenas um relacionamento entre um homem e uma mulher, mas ele precisa da presença do Deus abençoador, do Deus mantenedor, aquele que vai estar ao lado de vocês em todos os momentos, aquele que vai dar suporte no relacionamento de vocês, aquele que vai estar caminhando quando vocês não conseguirem mais caminhar. Ele vai pegar vocês pelo colo e vai conduzir vocês adiante. Então Salomão, já no término da sua argumentação, ele escreve que esse cordão não se quebra com facilidade se houver a presença de Deus. Muitos relacionamentos, infelizmente, nós vemos que ficam pelo caminho, mas outros não, são sólidos, são fortes, permanecem. Vêm as dificuldades do dia a dia, as lutas do dia a dia, mas eles continuam, porque há a presença desse Deus maravilhoso e mantenedor do casamento. Então eu quero falar dessas três dobras do cordão, as três partes do cordão, e eu quero falar primeiro ao marido, não menos importante ou não mais importante do que a esposa, mas quero falar primeiro do marido, que vou chamá-lo então de primeira dobra do cordão. E o marido, então, ele deve fazer o seu papel de esposo e de pai ao unir-se à sua esposa. No Jardim do Éden ainda, Adão estava com Eva, e ali então ele pensou dessa forma: por isso deixará o homem seu pai e sua mãe, e se unirá à sua esposa, e serão ambos uma só carne. E agora já não é mais o Aldemir ou somente a Elisandra, mas é um casal, é uma só carne, é um só pensamento, são as mesmas atitudes, são as mesmas correções, enfim, é tomar uma decisão juntos, não um para um lado e outro para o outro, mas não, vamos decidir juntos todas as coisas. Ora, não deixar pai e mãe não é abandonar a casa, muito pelo contrário, mas hoje vocês devem pensar que hoje está acontecendo a formação de um novo núcleo familiar. Enquanto há um tempo atrás, Aldemir Júnior estava com nosso pai e nossa mãe, e ali era o núcleo familiar dele, Lisandra com seus pais, era o núcleo familiar dela, mas agora há uma união. Então, um novo núcleo familiar se torna, e essa grande família que vocês veem aqui, nós somos agora a sua macro família. Mas vocês agora formam um núcleo familiar. Então, Aldemir, meu irmão, o seu amor por Elisandra deve perseverar, ele deve ser abnegado, e você deve santificar o seu relacionamento. Você deve amá-la acima de todas as coisas, colocando em primeiro lugar a vida de sua esposa à frente da sua vida, lembrando que ela é a parte mais frágil do seu relacionamento. Por isso deve ser muito bem cuidado. O marido, ele deve viver a vida comum do lar, cuidando da esposa em todos os aspectos, física, emocional e espiritualmente, porque você, meu irmão, é o cabeça da sua casa. O marido deve servir a esposa e não esperar ser servido por ela, mas deve tomar atitudes, de servir a esposa no seu casamento, no seu relacionamento. Da mesma forma, deve protegê-la como um escudo, e não fazendo a esposa de escudo, mas deve protegê-la de todas as maneiras, usando o seu escudo, de proteção. Deve ser o sacerdote do lar. O marido deve ser o sacerdote da casa. Deus instituiu o homem no casamento e disse que colocaria sobre o homem a responsabilidade de ser cabeça. Então, a responsabilidade sacerdotal do teu lar, meu irmão, agora é sua, não é mais dos nossos pais, nem tampouco dos pais da Elisandra. A responsabilidade pesa sobre você de ser o sacerdote do seu lar e de conduzir a sua família espiritualmente. Sabe também
né, dentro das outras esferas, mas principalmente espiritualmente, o marido representa, então, dessa forma, a primeira dobra do cordão. Não com menos força do que o marido, não inferior ao marido, mas a esposa também semelhante a ele, né, também tem um papel fundamental no relacionamento. E agora eu quero falar a você, minha cunhada. A mulher deve assumir o papel de amar o marido acima de todas as coisas. É, longe do seu pensamento desafiar a liderança, pelo contrário, apoiar o marido nas decisões do lar. É lógico que essas decisões não vão ser tomadas unilateral apenas pelo marido, mas as decisões tomadas em conjunto, né, marido e esposa, devem ser apoiadas pela esposa. Com sabedoria, a esposa deve edificar a casa, como diz Provérbios 31, que a mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola, com as próprias mãos, destrói o seu lar. Ela deve ser amiga, ela deve ser conselheira, intercessora do marido, e deve apoiar o marido em todas as coisas, principalmente na condição espiritual da sua casa. Então, essa é algumas de suas missões, minha amada e querida cunhada, né, que você deve abraçar. Como a igreja está sujeita a Cristo, assim a esposa deve estar sujeita ao marido, né? E esse versículo, eu amo essa passagem do texto de Efésios, porque diz que o marido deve amar a esposa, assim como Cristo amou a igreja e por ela se entregou à morte, morte de cruz, a morte mais sofrida, a morte mais dolorosa, mas aquela que trouxe a redenção, a remissão dos pecados da humanidade. No mesmo texto, fala do que eu acabei de citar, que dessa forma também a mulher deve ser submissa ao marido, assim como a igreja é submissa a Cristo. Então, minha amada cunhada, esses são alguns dos conselhos para que você possa estar abençoando a sua casa, abençoando o seu lar. Acima de tudo, você deve estar na direção de Deus, minha cunhada, na direção da vontade de Deus, fazendo aquilo que Deus colocar no coração de vocês para apoiar o seu marido. Vocês foram criados com o mesmo valor, com o mesmo peso, com as mesmas atribuições. O resgate do homem e da mulher por Cristo Jesus ali na cruz do Calvário foi o mesmo. Não teve um peso maior para a mulher ou um peso maior para o homem, não. O nosso Senhor nos olha de maneira igual. Então, dessa mesma forma, vocês são iguais dentro do lar, mas com atribuições diferentes. Assim como o marido, falei agora há pouco para o Aldemir Júnior, meu irmão, e agora falo para você, cada um com suas atribuições dentro do casamento, dentro do relacionamento. E mais alguns conselhos, meu irmão. O homem, ele não pode ser rude no trato com a esposa, nem a esposa se ranziza com relação às atitudes ao marido, mas ambos precisam cuidar um do outro, uma vez que são parecidos, mas com competências diferentes dentro do relacionamento. A terceira pessoa, ou terceira dobra desse cordão, é o próprio Deus. Como eu falei ainda agora, foi Deus que instituiu o casamento. É Ele que é o mantenedor, Ele criou o casamento e Ele tem mantido o casamento pelos séculos. E essa instituição, um dia criada por Deus, vem então se fortalecendo cada vez mais dentro das sociedades. Deus não apenas então instituiu, mas Ele é o alicerce do casamento, Ele é o alicerce da casa, Ele é o alicerce da família. Se vocês colocarem a confiança de vocês em Deus, depositarem no Senhor toda a confiança, Deus vai honrar o relacionamento de vocês. Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam, é o que diz a palavra de Deus. Então, marido e mulher, eles precisam ter nessa relação esses sentimentos em relação a Deus, sentimentos de construir a sua casa sobre a rocha. Né? Mais uma vez, falo aqui uma das parábolas de Jesus, quando Jesus comparou então a construção de uma casa sobre areia e uma casa sobre a rocha. E aí eu trago uma lição para o casamento, trago uma lição para o relacionamento de vocês.
O texto sagrado diz que certo homem construiu uma casa sobre areia. E depois de construída, veio a chuva, veio o vento, e bateu com ímpeto contra aquela casa, e se levantou, levantaram seus rios, e deram de encontro com aquela casa, e aquela casa, ela ruiu, ela caiu, porque ela não tinha uma boa fundação, ela estava firmada sobre a areia. Mas Jesus, ainda na mesma parábola, ele completa dizendo que houve outro homem que construiu a sua casa sobre a rocha, e veio a chuva sobre aquela casa, e os ventos bateram, sopraram sobre as paredes daquela casa, e o rio veio com ímpeto contra aquela casa, mas ela não caiu, porque ela estava firmada na rocha. Ora, estar firmado na rocha é estar firmado em Deus. Estar firmado na rocha é estar firmado em Cristo Jesus. Estar firmado na rocha é ter a certeza da presença do Espírito Santo de Deus na vida de vocês. Se vocês tiverem essa certeza, se vocês depositarem a fé de vocês, a esperança de vocês, a confiança de vocês em Cristo Jesus, em Deus e na unção do Espírito Santo sobre a vida de vocês, vocês vão estar construindo um relacionamento, um casamento, um lar firmado sobre a rocha. Veja que o texto, Elisandra e Aldemir Júnior, o texto diz que a chuva veio sobre as duas casas, o vento soprou sobre as duas casas, o rio encheu e veio com ímpeto contra as duas casas, mas só aquela que não tinha base desmoronou, aquela que estava firmada na rocha, essa suportou todas as intempéries daquele dia. Então isso é o que vocês precisam priorizar no casamento. Ter o alicerce, ter Deus como alicerce no relacionamento de vocês. Então esse casamento precisa ter como base o próprio Deus, o próprio Cristo, a presença do Espírito Santo. Então sem essa terceira dobra, os relacionamentos estão sujeitos a caírem, estão sujeitos a desmoronarem. Sem a presença de Deus no casamento, marido e esposa não conseguem suportar as crises do dia a dia, não conseguem suportar os desafios de ter e de conduzir uma família. A maior necessidade, portanto, dos casais não é uma casa maior ou uma casa mais confortável, mas é a presença, a direção e a proteção de Deus sobre o casamento de vocês. O cordão de três dobras não se rebenta com facilidade. Amém? Quero chamar a Cristina. Nesse momento, a Cristina vai fazer a unção das alianças. Vamos aguardar a entrada das alianças. Pra maior festa da vida, que convida é o amor. O céu acende luzes e nos faz favor. Sinceridade no olhar, quinta canção vai embalar. Quero encontrar meu par, pra minha dança começar. Passar então agora para um momento muito importante, o momento da unção das alianças. A aliança, um metal fino e precioso. Eu sei muito bem o que é uma aliança. Eu que sou filha de ourive, meu pai fabricava alianças, meu pai produzia-as, e eu via o cuidado que ele tinha ao produzir. E ele dizia que não podia ter emendas nem ranhuras, tinha que ser perfeito. E assim será a aliança de vocês. Por isso passamos agora a ungir
com óleo, confirmando a presença do Senhor nessa noite. A unção simbolizando a presença do Espírito Santo de Deus neste matrimônio. Consagramos assim esse metal ao Senhor. Meu cunhado já fez vários casamentos, mas estou muito nervosa ao fazer o seu, viu? Você sabe por quê, sabe o carinho que temos por você. Você é uma pessoa muito especial, estamos felizes, muito felizes, eu e meu esposo. E desejo, assim, toda a felicidade do mundo para você. E assim ungimos e consagramos esta aliança ao Senhor. Temos aqui a aliança. E agora vamos orar. Mas eu chamo os pais aqui. Eles também vão estar aqui para abençoar essa aliança. Os dois do meu lado direito e os dois do meu lado esquerdo. Eu não vou abençoar essa aliança sozinho. As autoridades, as maiores autoridades aqui na terra são seus pais. São seus pais. Eles vão estar aqui junto comigo para abençoar essas alianças. Vamos passar agora a abençoar. A bênção é algo muito importante na vida de uma pessoa. Eu lembro assim, eu não sou tão, eu tenho o quê? Tenho uns 30 e pouquinhos anos, né? E a gente não saía de casa sem a bênção dos pais. Vocês lembram disso? Os que são da minha idade, 30, 20, eu não lembro, não lembro? Pois é, jamais a gente saía de casa sem a bênção da mãinha, sem a bênção do paiinho. E então, por isso que chamei pai e mãe aqui, para estar juntos, abençoando a aliança. Porque agora eles vão formar uma nova família, né? Eles estão saindo, por isso eu chamei vocês aqui. Porque vocês são autoridade sobre a vida dos filhos de vocês. Autoridade maior na terra. Abaixo de Deus, vocês são autoridade. E antes de abençoar, a mãinha vai dar uma palavra para sua filha. Ai, que falar, né, minha filha? A gente já abençoou tanto, foram tantas palavras. E a única coisa que eu quero é que realmente Deus esteja presente no relacionamento de vocês, no casamento de vocês, porque Deus estando presente, vocês vão ter a direção de como tomar decisões, e a decisão certa. E que Deus abençoe grandiosamente, poderosamente vocês em todas as áreas das vidas de vocês. Amém? Amo, amo demais os dois. O Aldemir é como se fosse um filho pra gente lá em casa. Toda a família ama ele. É uma pessoa maravilhosa. E nós estamos ganhando um filho. Não estamos perdendo uma filha, né? Então, estamos ganhando um filho, né? Então, quero dizer que nós, eu digo por nós, amamos muito você. E nós também amamos muito você e amamos o casal. Bem como os pais do noivo também. Eu agradeço a Deus pela vida desse casal. Por mais uma filha que eu estou ganhando. Já tenho duas, né? Tenho duas noras. Deus me deu a oportunidade de só ter meninos. Mas já ganhei duas noras. Estou ganhando duas filhas. Agora estou ganhando a terceira filha. Eu só tenho que dar graças a Deus. Que Deus abençoe e guarde a vida de vocês. Que continue se amando como vocês têm se amado. Tenha sempre Deus na direção da vida de vocês. E que a felicidade, a paz, o amor esteja sempre presente na vida de vocês. Eu agradeço muito a Deus por você ter fazendo parte da nossa família. Que Deus abençoe. Amo muito vocês. Amém. Agora nós vamos abençoar as alianças. Eu peço aos pais que estendam as mãos em direção a ela. Eu peço a todos que fiquem de pé também. E vamos juntos, né? Abençoar essa aliança. Né? Estendam suas mãos para cá, abençoando. Eu fico muito feliz quando vejo um casal se unir em matrimônio. Porque eu digo, Senhor, o Senhor não perdeu a esperança com o homem. O Senhor continua amando o homem. Então vamos abençoar agora, né? Senhor, muito obrigada a Deus por tudo, obrigada por essa noite. Obrigada porque o Senhor uniu esse casal em amor, Senhor Deus. Muito obrigada, Senhor Deus, pela vida da Eli e do Aldemir Júnior. Muito obrigada, Senhor Deus, porque quando eu vejo isso, eu acredito, Senhor,
que o Senhor ainda não perdeu a esperança no homem, o Senhor continua acreditando na humanidade, meu Deus, quando o Senhor une homem e mulher em amor. Muito obrigada, meu Deus, muito obrigada, porque sabemos que o Senhor é o Deus da família, o Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, o Deus de gerações, o Deus da eternidade. Graças te damos, Senhor, por esta aliança que agora consagramos a Ti. Colocamos no altar, Senhor Deus, essa aliança, debaixo também da autoridade dos pais, Senhor, que aqui se fazem presente, e também dos seus amigos e parentes que aqui também estão para abençoar junto conosco, Deus. Abençoa, Senhor Deus, e faz prosperar, Senhor Deus, essa aliança na vida desse casal. E que ela seja eterna, como eterno é o nosso Deus, o Deus da aliança. Consagramos a Ti, Senhor, e abençoamos em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo. Amém e amém. Todos podem sentar. Agora vamos passar para os votos, né? Vocês vão ouvir agora a declaração dos irmãos. Não ia ter esse momento na igreja, mas um momento tão importante. Eu só tenho a agradecer a Elisandra por ter entrado na minha vida, por estar sempre me acompanhando, por ter estado ao meu lado nos momentos mais difíceis da minha vida, no momento que eu precisei dela, sempre teve me apoiando, me dando suporte. Como o pastor falou, realmente ela soube suprir essa necessidade. Boa noite. Então, eu agradeço a Deus também por Ele ter colocado uma pessoa maravilhosa para me acompanhar ao longo do caminho. E quer dizer que eu amo muito você. Às vezes eu quero arrancar a cabeça dele, mas... mas obrigada. Porque todos os momentos difíceis, tanto o seu quanto o meu, nós estivemos juntos. E chuva, sol, literalmente. Pegamos chuva e sol. Quem conhece nossa história, a gente vivia no prego, no caminhão. E a gente estava lá, a todo momento, juntos. E muito obrigada por você me fazer a mulher mais feliz do mundo. Temos os nossos defeitos, não somos um casal perfeito, mas nós estamos aqui, somos a prova de que Deus, Ele reconstrói os relacionamentos. Obrigada. Nesse momento nós vamos passar para a parte tão linda do casamento, que é os votos e a troca das alianças. Então, eu entrego aqui ao Demi Júnior a aliança de sua noiva, Elisandra, e aqui eu entrego a aliança de seu noivo, Aldemir Júnior. Casal, fique de frente. Não esqueça que agora não é mais na mão direita, não é verdade? Agora Aldemir é na mão esquerda, Elisandra é na mão esquerda. Mas preparei aqui os votos para que Aldemir pudesse ouvi-los e no final ele vai dizer sim, prometo. Mas eu acho que o pessoal vai querer ouvir, tá, Aldemir? Aldemir da Silva Aquino Júnior, você promete, diante de Deus e dessas testemunhas, receber Elisandra Cavalcante Santarém como sua legítima esposa, para viver com ela conforme foi ordenado por Deus na santa instituição do casamento? Sim, eu prometo. Promete amá-la, honrá-la, consolá-la,
protegê-la na enfermidade, na saúde, na prosperidade e na adversidade, e manter-se fiel a ela enquanto os dois viverem. Agora você pode colocar a aliança na mão da sua noiva. Lisandra, minha cunhada, Lisandra Cavalcante Santarém, você promete diante de Deus e dessas testemunhas receber Aldemir da Silva Aquino como seu legítimo esposo? Você promete amá-lo, honrá-lo, respeitá-lo, ajudá-lo e cuidar dele na enfermidade e na saúde, na prosperidade e na adversidade, e manter-se fiel a ele enquanto viverem? Sim, eu prometo. Pode colocar a aliança no seu noivo. E agora eu convido toda a igreja a ficar em pé. Nós vamos orar mais uma vez, porque nesse momento, como diz a palavra de Deus, o que Deus uniu, não separe o homem. E agora são os dois uma só carne. E vocês vão virar um de frente para o outro e vão segurar as duas mãos. E eu vou pedir para que você que está aí, você estenda também a sua mão para cá. E nós vamos orar, abençoando essa família que acaba de nascer. Deus eterno, em nome de Jesus, nós queremos mais uma vez, Pai, invocar a tua santa presença e te agradecer, Pai, por essa união desse homem e dessa mulher que vieram, Pai, diante do teu altar, Pai, e assim, na obediência do matrimônio, se renderam um ao outro e ambos a ti, Senhor. E agora eles têm uma nova família, uma família a ser cuidada, uma família a ser zelada, uma família a ser trabalhada, Senhor Deus. Uma família que vai buscar adorar ao Deus do casamento, ao Senhor das bodas de Caná da Galileia, e ao Espírito Santo de Deus que vai ungindo esse casal, Senhor. Nós louvamos por essa família que nesse momento, Pai, está nascendo, em nome de Jesus. Amém. Amém. Todos podem sentar. Nós vamos passar nesse momento para a assinatura do termo de casamento. Thank you.
Valdemira Silva Aquino e Elisandra Cavalcante Santarém. Entregaram-se em matrimônio diante de Deus e dessas testemunhas, e havendo ambos dado e empenhado a sua fé, palavra um ao outro, que se manifestaram nessa união das suas mãos e dos seus corpos, da declaração de marido e esposa. E agora eu os declaro casado em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A noiva passará a chamar-se Elisandra Aquino Santarém. Aquilo que Deus uniu, não separe os homens. E agora o noivo pode beijar a noiva. Não é pouco mesmo, não, é muito mesmo. E agora vamos passar para as testemunhas que vão assinar.
Peço que todos fiquem em pé para a saída do casal. Vocês olhem para as pessoas que estão aí perto de vocês. Eu gostaria que vocês olhassem para todos. São seus amigos, nossos tios, nossas tias, nossos irmãos. Eles estão todos aí. Hoje nós assumimos um compromisso de orar por vocês. Hoje nós assumimos um compromisso de aconselhá-los. Mas agora eu gostaria que vocês olhassem para cima. Para além desse templo, para além dessas paredes, Deus está nesse lugar. E Ele está abençoando a vida e o casamento de vocês. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Deus os abençoe em nome de Jesus.